Tá vendo? Tá vendo dois aqui, ó. Abre, porra! Abre, porra, caralho! Tô vindo! Porra, caralho! Abre essa porra, véi! Na moral, não me trava, véi! Ai, ai, só tem o do fundo, só tem o do fundo lá! Só tem o do skipinho lá! Deixa eu ficar me salvar. Caralho, aqui nós joga, porra! Aqui nós joga, caralho!